Se você já é inscrito ou você é novo por aqui, se inscreva no canal. Depois clique no botão de configurações, onde abrirá uma aba. Marque a opção para receber notificações com os nossos vídeos. Depois salve para não perder um vídeo do Casal América. E para quem me assiste pelo tablet ou celular, clique aqui nesse sininho para não perder nenhuma notificação do nosso canal. Salve, rapaziada, tudo bom com vocês? Começando o resumo número 30! 30 resumos pra vocês. Muito obrigado pelo apoio que vocês dão. Continue dando aquele like, porque isso deixa a gente feliz pra continuar trazendo vídeos pra vocês, tá bom? Comentem, porque isso é muito importante também. E favorita. E compartilha, para que nosso canal cresça cada vez mais. Seja no Facebook, pra um amigo no chat do Facebook. Seja pro papagaio, pra vovó, pro titio. Tá bom? O inimigo também, né? Exato! E não se esqueçam de nos seguir em nossas redes sociais. Os links estão na descrição. E fiquem com o vídeo! Pastel. Ai, eu amo pastel. Ai, eu quero... E aí, meu povo? É, hoje a gente tá começando um pouquinho mais tarde, né, gorda? Sim. A gente já foi fazer algumas coisas lá no... No banco. Já fomos no negócio da consulta da tuberculose, só que só vamos ter que voltar lá segunda-feira, eu acho. Sim. Pra pegar o resultado. Eles estão demorando muito, muito. A médica tá... Ai, meu Deus, eu tô... Tão bem ansioso. Bom, e olha nós onde vamos. Onde vamos aqui, ó. Famous Daves. Lembra disso, Deco e Deb? Hã? A gente não veio aqui com eles quando eles vieram nos visitar. Oh, pra quem não sabe, é qual canal, amor? Os gordinhos por aí. Que era antigamente os gordinhos nos Estados Unidos. Isso mesmo. E agora eles estão morando, voltaram pro Brasil. E mudou o nome do canal, agora é Gordinhos Por Aí. Quem quiser vai lá, é só escrever aí, Gordinhos Por Aí no YouTube, que vocês vão achar o canal deles. Exato. Eles mostram o dia a dia deles, quando eles vão viajar, eles também mostram. Bom, quando nós estivermos lá dentro comendo, a gente mostra pra vocês, tá bom? Precisa de água, mais água ou alguma coisa, você deixa assim reto e ela vai saber que você precisa de algo. Pedimos o quê? Nós vamos pedir... Mostra aí pra eles. Feast for Two. Esse aqui, ó. Mostra aqui mais de perto. Isso tá $35. Porque quando acho que a Deb e o Deco pediram isso, que eles vieram aqui. Mas tava na promoção. E hoje não tá, mas talvez dê pros três comer. 30 e poucos dólares pros três tá bom. Sim. Vamos ver. Se alguém passa fome, nós vamos pedir mais alguma coisa. É, alguma coisinha pra complementar. Tá bom? Então quando chegar. E outra coisa, hoje nós vamos no Mercado das Pulgas. Em inglês, a tradução é Mercado das Pulgas. Nós vamos ter que explicar pra vocês o que é. Eu prometo que nós não vamos comprar pulgas. Não. Mesmo como o Barclay pediu hoje de manhã, ele pediu pulgas. Eu falei, querido, não pode. Não, que você não vai conseguir dormir. Exato. Então depois de comer aqui, a gente vai pra esse mercado, que tem um monte de coisa lá, um monte de lojinha. Um monte de vários tipos de pulgas. Pulgas grandes, pulgas pequenas. Tá bom? Então chegando lá. Primeiro a gente vai comer aqui, mostrar o valor. E depois a gente vai pra lá e mostrar isso pra vocês. Demorou?
tamanho? Gigante. E temos um... maior. O maior. Tchau, tchau. Comer. Bom. Comemos muito. Igual dizem os gordinhos, estamos rolando. De estufados. É verdade. Bom. A comida toda, com taxa, com tudo, deu por volta de 38, 39 dólares. Uhum, não é caro. Sim. Todo mundo bebeu água. Uhum. E veio uns pãozinhos, uns bolinhos pra você comer ainda. Um pãozinho de milho. De milho. E, mano, sobrou ainda, a gente tá levando. Uhum. Aqui, ó, é um local, tá vendo? Com TV, com lareira, ó. Tem uma lareira aqui. Coisas antigas, ó. Esse local, ó, olha o lustre, gente. É tipo uns coisas de viada, tá? Ah, animal, viada. Aham. Ela fez uma cara tipo... Não, eu estava no meu mundo. Eu sei, no teu mundo... Mundo gordo. Não, entendi. E aqui é um local pra que se você quiser fazer festa. É uma festa pra, tipo, 8 pessoas. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ela sabe contar, gente. Incrível, não? E nós vamos agora pra onde mesmo? Pro mercado das pulgas. Ela vai visitar as amigas dela. Chegamos. Chegamos, sim. E olha o que a Abby tem aqui, ó. Ganhou, né? Alguém aqui, Tomocinho, ele viu que eu só estava olhando e vendo as coisas assim, eu fiquei um pouquinho triste porque eu não podia comprar nada. E ele falou, vai lá na última barraca e vê o que tem lá. Então eu fui lá e alguns minutos depois ele chegou pra mim e... Amor! Aí, gente, surpresa! Comprei esse aqui e esse colar aqui, gente. Olha que lindo! Não foi caro. Não. O que importante não é o preço, o importante é o significado, exato, né? Exato. Mas, ó, só pra vocês saberem o preço, eu vou falar o preço. Okay. O colarzinho com um conjuntinho de brinco e mais o anel foi tudo 2 dólares. Sim. Ah, não é prata, não é... Não, mas é lindo e... E ela gostou muito. Adorei. Bom, a gente chegou aqui no Mercado das Pulgas. Galera, já digo já. Vem um inscrito perguntando. Se aqui vendia e nos usava coisas falsas. Uhum. Bom, esse é um lugar que eu tô vendo que sim. Sim, mas... Nem tudo é falso. Não, mas tudo. Tem muito coisas falsas. Aqui são coisas que alguém fez em casa. Alguém, tipo, uma roupa que alguém fez em casa. Exato. Bom, a gente vai mostrando aqui coisas pra vocês. Uhum. Ó, tá vendo roupas. Aqui são os barraquinhos que tem aqui fora, né? A gente vai entrar lá dentro, tem muito mais coisa lá dentro. É igual o que tinha em Portugal, né? Isso. É, a gente não mostrou em Portugal. Sim, eles não sabem. Não, mas eu tô falando pra você. Sim, em Portugal tem muita feira. É tipo uma feirinha, uhum, com umas barracas. Eles chamam de mercado. Mercado de tudo. Ó, tem boné, tem um monte de coisa. E é tudo tipo 2 dólares, 1 dólar. Uhum. Eu não chamaria de mercado das pulgas. Eu chamaria mercado do dólar. 1 dólar. Sim. Olha, é um chapéu. Chapéu com guarda-sol. Okay. Sim. Quanto? Sei, 2 dolinhos. Okay. Isso é muito estranho. Olha só. Eu não abri totalmente, mas... Tá por minha cara, querida. Que lindo, né? Bom, vamos lá, vamos ver o que tem lá dentro. E a gente volta. Sim. Bom, aqui dentro tá mais fresquinho. Sim, agora já tô... E aqui dentro as coisas são mais caras. Não são... Sim, coisas... Aqui não são coisas falsas e baratinhas. Sim. São, vai, puxado pro mais pro original, né? Bem mais. Tem joias antigas, são... Exato. Tem comida, tem joia, tem tudo aqui, meu. Sim, dá vontade de ir. Eu queria cagar dinheiro essas horas. Tu caga dinheiro? Nessas horas eu queria cagar dinheiro. Né? É, amigo, vamos ver o que tem por aqui e já nós voltamos. Ela acabou de ganhar 2 joias e quer mais. Não, eu não quero. Eu gosto de olhar. Sei, sei. Não, é só isso. Não, não dá pra mostrar tudo aqui, gente. Não dá. Gigante, né? Aquele local.
Mostra pra eles aí essa carteira antiga. Olha isso. E de fato é uma bolsa de mulher, porque antigamente mulheres usavam bolsas assim. Quanto que é? Ah, eu não sei. Aí pra você. 75 dólares. Sabe por quê? Porque é tão antigo. Sim, isso é deve raro. Ter 200 anos e tá inteirinha. E... Mostra olha. Assim pra eles, assim. Eu vou abrir. Aqui. Olha isso. Extremamente antigo. Eu gosto de pensar nas mulheres que usaram. Só pensa em coisa de joia, gente. Vem comigo. Se liga nesse quadro ali, velho. Chinês. Tá vendo lá? Louco, né? Bem louco mesmo. Tá calor, gente, tá calor. Mulher das joias. Nunca vi alguém olhar tanta joia. Amo joias. Tava procurando uma carteira pra mim, mas tá caro aqui. Eu, na Ross eu pago muito mais barato. Olha! Que isso, é um... Pelo amor de Deus, os colares das americanas são muito estranhos, velho. É sério, mano. Eu não sei se é colar ou se é uma corrente de bicicleta. Não adianta você ficar com essa cara de bunda. Como ficar com cara de bunda? Ela tá com um colarzinho. Não, gente. Não tô muito feliz. Nossa, cadê o anel? Mas anel, mas... Ai, gente. Ai, que delícia, cara. Esse foi barato, foi 2 dólares em conjunto. E eu tô muito feliz. Tá ótimo. Pra mim, o preço não é importante. Tipo, eu prefiro comprar coisas baratas. Se eu gosto da coisa, então pra que comprar algo caro, só pra ter algo caro? Exato. Se eu gosto, eu bom, gosto. Bom, se a gente achar mais alguma coisa... Você tá andando aí? Eu tô falando com as pessoas, menina. Eu nem ligo. Se a gente achar mais... Me solta! Se a gente achar mais algo importante, nós voltamos, né? Não, eu não vou. Voltamos sim, gente. É nóis. Gorda. We're bloggers. Hi. Ele faz roupas de bexiga, igual vocês viram do Minions ali. Sim. E é muito interessante. Muito mesmo. Se alguém aí vem pra cá e quer algo com bexiga assim, arte assim, por favor, liga pra ele porque ele Sam é muito the Balloon Man. Ok? Sam the Balloon Man. Ela é muito talentosa. Não sei se tem isso na internet para as pessoas procurarem, mas... I do. It's on here. Okay. Or you can go to samtheballoonman.com. Or you can look up Sam the Balloon Man on Facebook. Ela tem Facebook bom, e... Bom, eu vou deixar aí na descrição para quem quiser saber sobre o trabalho dele. Sim. Tá bom? Say bye-bye. Bye! começando mais um dia. Não sabemos onde nós vamos comer hoje. Sim, nós somos gordos. Nós só comemos e mostramos o que comemos. É verdade. E depois eu acho que a gente vai no mercado. Sim, aí temos que... Domingo a gente sempre vai no mercado, né? Porque precisa pra semana. Exato. Algumas coisinhas. Cara, 2 semanas... Não, às vezes a gente acaba indo mesmo a cada 2 semanas. Sim. Mas... Pra pegar alguma coisinha ou outra. A cada 2 semanas temos que comprar muitas coisas. É. Mas semanalmente nós temos que comprar tipo uma salada, porque a gente não compra em excesso de salada porque acaba queimando. Exato. Essas coisas. Exatamente. E vamos também na biblioteca. Sim, eu já li... Tudo? Não, nem tudo. Esses 2 livros em quanto tempo? 1 semana? Eu não leio nenhum. Eu comecei a ler meu livro do The Walking Dead. Eu li 1 capítulo. Recomendo. Em 2 semanas. Eu recomendo. Esses 2 livros aqui. Se alguém aí consegue ler em inglês, recomendo. E amanhã vai sair o Senhor Responde. Vai ser da hora. Ai, gente. Olha aqui. Olha aqui. De novo, cara. Pô, o anel soltou o bagulho, ela colou lá pra... Sim, mas eu tenho que esperar 24 horas, então eu não posso usá-lo hoje. Bom, é isso. Da onde a gente for comer, da onde você vier.
Você vai comer muito, você, né? Você vai terminar, nós vamos mostrar. Mas você vai comer, mas é assim mesmo? Mulheres, né, gente? Tá louco? Terminou, moça? Não. Ah, uma hora depois. Tem bastante carro passando aqui, moto, né? Ó, todo mundo que pede pra mostrar o carro da minha sogra, eu vou mostrar por fora, tá? Esse é o carro dela. Tá, ele é um... Nissan Cube. Nissan Cube. Por dentro eu não vou mostrar que ele tá meio sujinho, né? Ele tá meio sujo. Nós vamos comer aqui hoje no... Shawnee's? Shawnee's. Ali, ó. Tá vendo? E lá do outro lado lá, ó, tá vendo? Ali, aqui, ó. Tá vendo aqui? É um local de armas, né? De tiro. Que abriu. É amiga da mãe da Abby. Que é a dona, né? Ela não, e o marido. Não, o marido e nós... E ah, ela e o marido são donos? Não, não, não ela. O marido e um amigo dela. Tá, se é do marido, é dela. Então... Aqui não. Enfim. E vamos ver se um dia a gente consegue conversar com ela, pelo menos pra ir lá mostrar pra vocês. Ele. Não ela. Ou ele ou ela. O que é comida do Shawnee? Shawnee é comida de sulista. Do sul aqui, né? Misturado um pouco com peixe, com tudo. Eu acho que esse aqui é mais completo do que a gente foi aquela vez que a gente não gravou. Que não gravamos nesse canal, né? Porque a gente gravou no outro. Sim. E vamos ver qual que é e a gente mostra pra vocês o bifezinho lá que a gente vai comer. E o Shawnee's existe desde 1969. Sim. Desde 1969. Viu? Sim. Além de comer, nós falamos sobre a cultura dos restaurantes, gente. Exato. Tá bom? Vamos mostrar pra vocês. Já voltamos. A gente tá esperando o buffet ficar pronto, porque começa só 2 horas. Não, o buffet... Não, na verdade eles trocarem, feijinha. Trocarem por o almoço e jantar. Tá. E aí eu vou tentar filmar ali pra vocês as comidas que tem. E nossos pratos depois. Eu estou totalmente vazio. Eu preciso... Para! Tá bom, gente. Daqui a pouco nós... O que você vai comer? Não sei, nem vi o que tem lá ainda. Como é que eu vou saber? O que você é inteligente? Você já sabe o que vai ter? Não sei, não. Não sabe? Que isso? Que estranho. Eu vou comer isso aqui, vem cá. Ai! Comer esse nariz. Bom, vocês viram aí os pratinhos, ó? O cheiro tá me matando. E a gente não mostrou lá o buffet porque não tem tanta opção. Não. Né? Não é um buffet com muitas opções. Porque é focado em comida sulista. Tem frango frito, tem carne costela, tem um monte de coisa. A garçonete. É, a garçonete interrompeu-nos. E, então, tem frango frito, tem purê, tem macarrão com queijo, tem... O foco é a comida sulista. Tá, e nós vamos comer. A moça tá ali na salada, ó, na saladinha. E já vamos encher o bucho. Tá? Tá? E depois, daqui a pouco a gente fala pra vocês o preço. Né? Vocês gostam de saber preço? Vocês gostam de ver comida? Tá aí, ó. E nós comemos mesmo. Porque a gente não come salada porque a gente não é. Não é nós. É nós. Acho que ela aí comeu demais, gente. Ah, muito gostoso. Da outra vez eu não comi tanto, porque eu não curtia tanto comida sulista. Mas comi bem até. E a gente tá se acostumando. Sim. Ah, pra 3 pessoas, com buffet, tudo ali que você tem direito a pegar. O buffet é aquilo ali, ó. Aquela parte todinha ali, tá vendo? Ah, todo mundo bebeu água. Uhum. Quanto deu, amor? Mostra pra eles. Com taxa, com tudo. Isso aqui, 27 dólares. Quase 28. Sim. A taxa foi 2 e pouco. Uhum. Eu não sei se ela vai dar caixinha, não sei. Também não. Mas se for dar caixinha vai dar o quê? Uns 30 dólares. É isso, gente. Agora a gente vai pra onde? Pra biblioteca, né? Estão chegando lá. Nós vamos dormir no carro, né?
Ó, não passa de máscara. Ó, ó. Biblioteca, biblioteca. Chegamos. Que rápido, hein? Muito. O que, que a edição não faz, hein? Bom, a Abby, ela reserva os livros pelo site, né? Sim. Ou quando ela vem aqui, ela pede porque tá em outra biblioteca. Sim. Mandaram e-mail e ligaram, mandaram mensagem, né? Ligaram. Não, ela só manda. E já chegou dois livros mais pra ela se... Ah, tá com o nome dela, mas... Mostra aí os livros. Esse. E esse aqui. Que se trata não sei do quê. Enfim. Vai pedir mais livro? Não sei. Talvez. Porque eu não quero... Não quero... Ela nem joga mais videogame comigo por causa dos livros. Mentira. Eu tô ficando chateado. Oh, cuidadinho. Oh. Tem alguém aí querendo jogar videogame comigo? Oh, meu menino. Sai de pia, sai. Tudo é bom. Oh, bebê. Nunca. Oh, tenta ser forte. E é isso, a gente vai ver aqui se ela vai pegar mais algum. Uhum. E depois a gente vai pra onde, não? Estamos aqui, eu tô usando o computador. Ah, se alguém falar que eu posso editar os vídeos aqui, não, não posso. Não pode instalar. Só posso usar o que tenho aqui. E, a gente já pesquisou isso, né? E o máximo é uma hora. A gente já pesquisou se eu podia vir pra cá e editar os vídeos, mas... Não. Seria até bom, porque eu vou ficar editando, ela vai ficar fazendo o que ela gosta. Sim. Mas não tem como. Tá bom? Ela ia ter apenas mais 30 minutos. Aqui, enfim. Agora. E ela não para. E eu quero mais dois livros. Nem pra jogar videogame com o marido. Tchau, gente. Então, depois lá da biblioteca, nós fomos no mercado, mas não mostramos quase nada porque a gente não comprou muita coisa. E também não tinha muita coisa pra mostrar, que foi lá no Aldis, e Aldis não tem tanta coisa pra mostrar assim pra vocês. Se vocês quiserem, quando a gente for no mercado, mostrar algo, vocês digam no comentário se a gente vê se tem lá, né, algo diferente pra mostrar pra vocês. Compramos um sorvetezinho diferente. Interessante. Exato. Não sei se vai ser bom, mas... A gente vai ver se consegue mostrar aí pro resumo de sexta. Pra quem não sabe, o resumo sai em terças e sextas, tá? Uhum. E é isso. Semana que vem, na outra terça-feira, vai ter um vidinho mais cabuloso. Porque vai ser em outra cidade, como a Abby disse, uma entrevista lá do Green Card. Exato. Vamos ficando por aqui? Não, por ali. Deixe aquele vídeo, aquele like maroto pra fortalecer esse canal, pra fortalecer a divulgação. E cada vez mais o vídeo se expandir. Comentem, porque a gente gosta de responder vocês. Eu não gosto. Mentirosa, tá bom? Vou ficando aqui por mais um dia, mas maravilhoso resumo e fui!